Dentro de momentos terá início a cerimónia militar comemorativa do Dia do Exército. Comemorarmos o Dia do Exército nas Caldas da Rainha, onde está instalada a Escola de Sargentos do Exército, também aqui quero enaltecer e homenagear todas as gerações de sargentos que passaram por esta Escola de Saber Militar pela sua dedicação e empenho em servir o Exército e o país. Nestas ocasiões, é um dever e uma obrigação a prestação de contas por parte do Ministro. Prestar contas do que diz e do que faz. Prestar contas perante o povo português, mas também perante aqueles que estão diretamente sob a sua responsabilidade. Minhas senhoras e meus senhores, o nosso adversário não é a adaptação que nos é exigida à situação que o país atravessa. Nem tampouco são as medidas da Troika ou a contenção orçamental. O nosso maior adversário é o sentimento inegavelmente crescente de que as Forças Armadas, num contexto de carência geral, não são necessárias. O discurso da inutilidade das Forças Armadas é, sim, o nosso maior adversário. Um adversário que o Ministro e todos os militares têm de tomar como seu, com as suas palavras, com os seus gestos e com as suas ações todos os dias. E se o vosso Ministro é o primeiro a salvaguardar a posição das Forças Armadas no debate político, exijo e nunca admitirei que os soldados da República sejam usados para servir os interesses de uns poucos. Seria, se assim deixasse ser, abafar com o manto da circunstância o valor maior da vocação que distingue o ser militar. Sei que é esse o sentir do Exército Português, superiormente comandado pelo Chefe de Estado-Maior, Sr. General Pina Monteiro. Sei que é isso que os portugueses esperam também do seu Exército. Disse.